Fala galera, eu sou o Brunotz, estou aqui com o meu carro do XDRP. Vamos entrar no Monster Lab para ver se a gente encontra a última caixa secreta, beleza? E também conhecer o minigame, né? Porque nem todo mundo ainda viu, porque ele ficou desativado por algum tempo. Vamos conferir tudo isso aqui, então. Vamos ver o tempo passar, vamos ver se eles reativaram o Monster Lab mais uma vez. Eu olhei, ele é bem parecido com o Miraculous Hunt, galera. Eu não vou nem colocar intro aí nesse vídeo para ficar mais intuitivo aí para vocês. Beleza, eles reativaram o minigamer. Vamos esperar. Eu acho que a musiquinha era a mesma musiquinha do Miraculous Hunt, hein? Bom, aqui é a mesma coisa, galera. Só que em vez de achar os Miraculous, acha os livrinhos, ó. O menininho achou. Beleza. Ó, pegou o livrinho. Vamos buscar aqui com tudo, ó. Peguei mais um livrinho aqui. Beleza, de boa. E a gente leva mais uma vez, assim como no Miraculous Hunt, no Monster Lab, a gente leva os livrinhos. Mano, eu vou ser bem sincero. Eu não tô muito assim, nem pelo minigame. Eu busco, na verdade, a caixa, né? A última caixa. Como eles colocaram uma delas na atualização passada lá no Freeze Fan, então pode ser que esteja aqui. E eu ainda não tinha testado completo, que o jogo deu um problema, mas agora restabeleceu, tudo ok. Vamos lá, vamos só buscando aqui, velho. Ó, tem três, faltam mais dois livrinhos para o pessoal resgatar tudo. Tô na área azul, né, galera? Opa, opa, opa. Até agora ninguém foi pego. Espero que não seja. Vai dificultar mais aqui nossa vida. Vamos lá, vamos lá. Tá lá pro outro lado. Tem uma área segura, né, galera? Então, que vamos, vamos que vamos. Opa, já mostrou os pontos, ó. Então, vamos pegar lá. Vamos lá, pessoal. Opa! Caraca, eu não tô vendo um monstro ainda, pra falar a verdade. Vamos nessa, vamos nessa. Meu Deus, aí peguei o livrinho. Boa. Ai, que susto! Meu Deus, ele é muito rápido, véi. Eu não acredito. Que doideira, véi. Mano do céu, tive um susto literalmente agora. Bom, vamos aproveitar já que eu fui pego. Já que eu fui pego, vamos ver se a gente vê pelo ângulo de cima a caixa. A boca a gente tá conseguindo ver todos. Parece que tá lá mesmo, galera. Tá lá, ó, no canto, ó. Isso, velho. Tá assim, ó. A última caixa dentro de um laboratório. Ó lá no cantinho, ó. É, a caixa é... aparentemente sim, ó. No laboratório. Mano do céu, essa caixa tava difícil. Então vamos pro laboratório na próximo da... ou melhor, passei a área vermelha, vou pra área azul, arrodeando a área azul. Beleza, vamos nessa então. Vamos lá, galera, então vamos tentar pegar a última caixa. Rodeava por aqui. Pegou o menino aí. Meu Deus do céu, o menino sacrificou por mim, velho. Cara, tá difícil, mano. Esse... ele tá rápido, mano. Ó, pegou. Ficou acumatizado. Preciso arrudear e ver aquele laboratório, mano. Onde é que ficava aquilo? Vamos lá, vamos lá. Uma etapa aqui. Não, aqui não. Mano do céu, cadê você? Onde é que você estava? Será que é nessa porta aqui, velho? Não, não é nessa porta. Nessa porta aqui também não. Vamos testar, galera. Vamos lá, com calma e paciência. Achei! Achei o laboratório. E tá aqui a caixa, velho. Beleza. Então, galera, 7 caixas no total, tá bom? Top demais. Aqui atrás do laboratório do novo minigame Monster Lab.
Bom, galera, de qualquer maneira, vocês viram onde está a última caixa secreta que eu fiquei pendente lá no primeiro vídeo do canal. Beleza? Então, deixa bastante like, porque agora, lá no outro canal, a gente vai mostrar todos os pacotes que chegaram. Vou comprar tudo pra vocês, mostrar detalhe por detalhe, principalmente os de moeda. Valeu, pessoal. E aí, Maria Clara? Tchau, tchau!